Entra aí, garoto. Aqui, amigo. Me diz o que você sabe. Olha, tem um ponto de controle que resistiu a todos os nossos ataques. Precisamos que você faça a limpa, Dani. Dale, graças. Entrega de suprimentos chegando no plântano, para alegria dos compás nesse posto. Isso sim. Obrigada, Central. Estamos a caminho. Bora ver se consigo chegar no ponto de entrega antes dos soldados. Clara, é o meu dia de sorte. Acabei de achar o estúdio de TV da Maria. Ótimo. Eles pegaram uma das nossas guerrilheiras. Acho que aprenderam lá dentro. Liberte-a. E Dani, grande parte da propaganda do Castilho sai de lá. Então bota pra quebrar. Entendido. Valeu, Clara. Anda. Anda, cavalinho. Opa! Ainda dá pra chegar lá antes dos soldados. Olha o meu prêmio aqui! Cuidado, lança chamas.
aqui. Vai lá ver o que é. Agora! Um cadáver. Recebido. Te voy a destripar. Encuentren a esa porquería. Pode ir, chorizo. Dani, você se superou, hein? Hoje você tá algo bueno, graças. Não foi nada. Melhor não vacilar. Engenheiro. Anda, chorizo. Junto, chorizo. Reféns. Câmera. Ali, chorizo. Atirador de vigia. Uma mensagem especial.
tornas. Chorizo. Vai, Chorizo.
Desembucha aí. Tem um Yankee de merda. Se chama Colton, o desgraçado. Alguém precisa dar uns tapas naquele escroto maldito e depois mandar ele de volta pra América. Muitas graças. A situação tá feia. Aqueles guerrilheiros estão precisando de ajuda. Tô te vendo, engenheiro.
Toma cuidado por aqui. Olha, parece novo. Mata geral, garoto. Ai. Chouriço, junto. Oiê, achei um corpo. Vinga, viva! Chouriço, pode ir. Vinga, não deixe escapar. Puesto que los encuentro primero. Anda, chorizo. ¡Carajo! Anda, chorizo. Cachorro. Vale, chorizo. Buenas noches. Ir, chorizo. Vale, chorizo. Protege ela. Você... Minha namorada. Os soldados levaram ela e os guerrilheiros. É culpa minha. Estávamos à paisana, mas nosso comandante nos descobriu e aí corremos. Alguns guerrilheiros esconderam a gente, mas o maldito perseguiu. Eu fugi, mas a Marisol não. Ela tá lá. Eles estão queimando eles. A fumaça não para. Não posso enfrentar os soldados, mas você pode. Algo enviou você para corrigir isso. Por favor, a Marisol é médica. Ela não merece isso. Ela jamais machucaria alguém. Rápido, por favor. Vai de helicóptero, se puder. Eu não posso perder a Marisol.
Conho, a Marisol não tá aqui. Aí está você! Movimentando! Ordem de disparar. Vai, não deixe ele escapar. Tantos. Hã? Ajuda! Socorro! A Isabela me enviou. Cadê a Marisol? Eles levaram ela pro moinho. Depressa, eles vão matar ela. Distância. O moinho. Pode ir, Chouriço. Chouriço. Marisol. Graças. Vai, a Isabela tá te esperando. Achei que eu nunca mais viria ela de novo. Graças, graças. Isabela, a Marisol tá a salvo. Meu, meu, graças. Como é que podemos retribuir? Você disse que tem o básico de treinamento e a Marisol é médica. Gente que nem vocês seriam úteis em operações fora daqui. Conseguir suprimentos, trabalhar pela liberdade Yara no exterior. O universo trouxe o amor da minha vida. E eu só tô viva agora por causa da liberdade. Onde eu assino? Já tá feito. Bem-vinda aos bandidos do Benito. A gente se fala. Ficamos no aguardo.
Oi, vem aqui. Dani, o exército acabou de montar uma artilharia antiaérea. Vou marcar no seu mapa. Valeu. Hola, guerrilla. Volta aqui, chouriço. Engenheiro avistado. Oi. Entra, garoto. Merda. Ponto de controle.
negócios hoje com minha merda. Chorizo, pode ir. Já foi no clube de mergulho Pés Volador? O lugar é lindo. Aquele poeta famoso vivia naquele lugar. Talvez ainda tenha coisas dele por lá. Sou agradecido. Você se ferrou! Me cuida aí! Vou avançar! Isso! Volta!
Esse é o forte. Parece que ninguém vem aqui há séculos. Olá! Máximas Matanzas? Tá ali? Isso é um bilhete dele? Eles queriam que outros seguissem. Clara, a Máximas Matanzas estava mesmo no forte. Tem sinais de troca de tiros e tudo tá revirado. Isso é a cara deles. Eles deixaram alguma pista? Sim, não vai ser difícil de rastrear. É o que mais me preocupa. Rápido, Dani. Intruso. Parece que você estava no lugar errado na hora errada. Alguém esteve aqui e foi embora na pressa. Obrigada, guerrilheiro. É. Uma bênção. Já ouvi essa música. Cojones, parece que chegaram antes de mim. Ok, fica de olho, Dani. Pinga, tomara que não seja tarde demais. Merda. Aí, Clara, acho que localizei o Máximas Matanzas. Mas os soldados do castilho chegaram primeiro. Parece que eles estão se divertindo um pouco antes de chamar reforços. Você sabe o que fazer, Dani. Custe o que custar.
Esse é o meu garoto. Esse aí foi o último. Ok, ok. Tô indo. Você é a Thalia, né? Vaza! Eita, que merda! Então, será que posso ficar com isso? Não? Sim? Puxa, cara! Você salvou o Máximas Matanças, o grupo mais foda e abençoado de Yara. Eu até podia ter feito isso, mas sabe, eu tava chorando. Sai do meu caminho! Eu sou o Bicho! Eu vim do México! Me tira daqui, porra! Eu sei que você tá me ouvindo. Se eu te soltar, você vai se comportar? Me amor? Olha o puta ali. Hã? Pensei que quisesse se esconder igual uma putinha. Você quer morrer antes de chegar na América? Ah! Paolo fodão! Um homem que se preze e cuida da própria tica escondendo ela num pântano nojento? Puta do caralho. Conho. Isso é só o começo. Ok, ok. Vocês já ouviram falar da Libertar? Clara Garcia me mandou. Éramos Libertar antes da Libertar. Quem você acha que arrastou a Clara pro primeiro protesto quando ela queria morar numa biblioteca? Eu não ligo. A Clara sabe que discursos de merda não vão convocar iarenses pra Libertar. Ela precisa da voz dela. Não esquenta. A Thalia é ridícula e você também. Essa é a casa Máximas. Eles são animais. Vocês aí! Os soldados foram embora! Podem sair! Aí. Não tem nenhuma prova. Aí, Clara, a boa notícia
Ridículo de merda. Muito mais gente do que pensei. São músicos também? A Thalia reúne sonhadores tão burros que enfrentam o Ministério da Cultura do Anton. Eu só garanto que eles não se matem sem querer. Pensei que eu fosse o único desertor. O meu pai era instrutor. Quinta geração de militares, aí eu cheguei. O que aconteceu? Expulso. Quando meu pai descobriu que a filha favorita tinha virado uma aberração. Palavras dele. Porra. Trans no exército é desse jeito mesmo. Tive sorte. A Thalia me pegou roubando as coisas dela. Mas em vez de me entregar, me deu um toca-discos. A Libertar pode ajudar todos vocês. Libertar? Quando o Castilho venceu, nós protestamos com a Clara. E o que ganhamos com isso? A Clara fugiu pra bancar a guerrilheira, a Thalia foi jogada na merda da academia da Marquesa e eu tive que me endividar pra tirar ela de lá.